Beleza, vamos lá então, sopro cardíaco. Primeira coisa, quais os mecanismos que geram sopros cardíacos, certo? Então, a analogia que a gente cita é o seguinte, imagine que você está lá, você abre a torneira lá da sua pia, da cozinha, bem baixinho, fluxo laminar, só aquele filetezinho de água. Você vai escutar alguma coisa? Não, digamos, um filetezinho mínimo. Você não vai escutar o som da água saindo. No máximo, você vai escutar a água batendo, né, na pia propriamente dita. Mas tranquilo, é um fluxo laminar, sossegado, sem problema. Já, nesse exemplo aqui, uma mangueira de bombeiro, jato em alta pressão, obviamente você vai escutar facilmente aquele barulho da água saindo. Então o esquema é esse, certo? Normalmente quando o sangue está circulando no nosso corpo, ele está circulando dessa forma, um jeito fisiológico, laminar, sem causar maiores reverberações, turbulência de sangue, nada do tipo. Então se você pega um paciente lá, sem comorbidade, sem nada, coloca o esteto, você escuta tutá, tutá, você não escuta o barulho do sangue circulando, correto? Já se você tem algumas situações que a gente vai ver na sequência quais são, que causam um fluxo turbulento, não laminar do sangue, você pode escutar isso com o estetoscópio. Aí que mecanismos são esses? São três, basicamente, figura do livro da gente. Pode ser um fluxo de alta velocidade, está tudo normal estruturalmente, não tem problema nenhum, mas é simplesmente um fluxo de alta velocidade. Por exemplo, a mangueira do bombeiro colocou uma pressão danada, a água está saindo num fluxo muito alto, isso gera turbulência, você vai escutar alguma coisa. O segundo mecanismo é quando você tem uma obstrução no local, ou seja, aqui era o vaso para estar normal, completamente aberto, e aí você tem uma obstrução aqui no meio do caminho. Isso também vai fazer com que o fluxo, que era laminar antes, comece a turbilhonar, etc. Turbilhonou o sangue, tem sopro. E o terceiro tipo é quando você, mais raro, é quando você tem um aumento abrupto de calibre. Então o vaso estava vindo aqui com esse tamanho e de repente ele dilata bastante, e isso também pode gerar turbulência e, por consequência, o sopro. O principal tipo é esse aqui da obstrução, que não é só obstrução, você já deve estar pensando, estenose, aórtica, coisa do tipo, mas não é só isso. É qualquer lugar que tenha, entre aspas, um orifício, um buraco dentro do coração, dentro do corpo, que não deveria acontecer e que o sangue está passando por ele. Por exemplo, digamos que você tem um paciente que teve uma endocardite de mitral e a infecção rompeu a cúspide posterior da mitral, como mostra aqui essa figura do livro da gente. Ou seja, você vai ter sangue voltando do ventrículo esquerdo para o átrio esquerdo, sob alta pressão por um buraco que não deveria existir. Isso vai gerar turbulência, você vai conseguir escutar isso com o esteto. Ou não, o paciente não teve endocardite, nada do tipo, não, mas teve um prolapso mitral que quebrou aqui, rompeu uma cordoalha tendínea. Mais uma vez, a mitral que deveria estar fechando, segurando ali o sangue, não vai acontecer isso. Vai aparecer um orifício aqui que normalmente não existiria. E, de novo, vou ter sangue saindo do ventrículo esquerdo para o átrio esquerdo, com alta velocidade, turbilhonado, sopro de novo. Depois, por exemplo, congênita, estou aqui com um paciente que nasceu com uma CIV, né, um defeito do septo interventricular, e agora tem um sangue, que normalmente não acontece isso, mas nessa situação está saindo sangue do ventrículo esquerdo para o ventrículo direito através desse orifício pequeno, orifício que não existe normalmente, mais uma vez, turbilhonamento de sangue, sopro e por aí vai. Então, aquele segundo mecanismo que a gente viu de obstrução é a coisa mais ampla, na verdade. Sempre que eu tiver ali algum orifício, algum buraco que não deveria existir e que o sangue está passando sob alta pressão, isso vai gerar sopro. Aí uma dica importante, sopro não é diagnóstico, certo? Sopro é um sinal de exame físico. Então, quando chega aquele paciente, meu filho tem sopro, ou eu tenho sopro, tal, ele fala isso como se isso fosse uma doença propriamente dita, como hipertensão, coronariopatia, e não é. Isso é sinal de que pode ter alguma coisa alterada no coração dele. Mas nem sempre sopro vai ser consequência de cardiopatia. A gente vai falar na próxima aula de sopro inocente. E acabamos de falar um exemplo. O hiperfluxo de sangue per si já pode causar o som audível de sopro sem ter nada estruturalmente alterado ali no coração. Por isso, a gente diz que sopro não é igual a eco, certo? Por quê? Se eu peço eco para paciente, é que eu quero achar a alteração estrutural que está ali por detrás. Mas, se nem todo sopro é causado por alteração estrutural, nem sempre eu vou ter que pedir eco para esse paciente. Isso também, de vez em quando, é pedido em prova. A gente vai fazer uma questão nossa própria na sequência que vocês vão ver como é que isso poderia cair em prova. Aí, outra coisa clássica, né? Quais os 4 tipos clássicos de sopro. Então, primeiro, a gente tem um sopro chamado em diamante, né?
Aí eu vou fazer, vou fazer as onomatopeias aqui, fica meio ridículo, mas é importante, certo? Então, o normal seria tutá, tutá. No sopro em diamante, que é clássico da estenose aórtica, você vai ter um tustá, tustá, tustá. Aí por que ele é diamante, né? Isso aqui, todas essas representações gráficas surgiram do equipamento que tinha lá atrás, década de 40, 50, que era um fonocardiograma. O fonocardiograma é como se fosse um esteto, entre aspas, digital, que ele captava o som e fazia uma inscrição no papel, como se fosse uma mistura de eletrocardiograma e estetoscópio. Coloca lá no Google, fonocardiograma, que vocês vão ver. E aí tinha esse aspecto aqui em diamante, onde ele começava mais baixinho, atingia o pico ali mais ou menos no meio da sístole e depois diminuía. Então, tustá, né? Então, ele tem um pico ali no meio da sístole. Isso daqui acontece só na estenose aórtica, Eduardo? Não, acontece basicamente qualquer coisa ejetiva. Então, estenose aórtica, estenose pulmonar, qualquer coisa que esteja acontecendo na sístole e que o sangue esteja tentando sair através de alguma coisa obstruída. Resumindo. O segundo tipo é o sopro em barra. Vejam que é sistólico, né? Está entre a primeira bulha e a segunda bulha, é sistólico. Mas enquanto o de cima era tustá, tustá, esse daqui ele é meio uniforme ao longo de toda a sístole. Então seria stá, stá. Então ele é mais ou menos uniforme, ele não tem um pico, etc. É uma coisa em barra, por isso que aparece aí, que realmente parece uma barra, né? E o clássico são os sopros regurgitativos. Enquanto que aqui, tradicionalmente está ligado com obstrução do sangue para sair do coração, ou direito ou esquerdo. Aqui o sangue está voltando para o lugar que ele não deveria. Então está voltando ou do ventrículo esquerdo para dentro do átrio esquerdo, aí no caso seria uma insuficiência mitral, ou do ventrículo direito para o átrio direito, aí seria uma insuficiência tricúspide. Terceiro tipo, agora passando para a diástole, é o sopro aspirativo. Ele acontece logo depois da segunda bolha. Então seria aquele tuchá, tuchá, tuchá. Então é como se estivesse aspirando alguma coisa, né, para dentro do coração. E acontece classicamente na insuficiência aórtica. Pode acontecer na insuficiência pulmonar também, mas o clássico é na insuficiência aórtica. Então é sempre que tem sangue voltando para o coração durante a diástole que não deveria voltar. Então está voltando da aorta para dentro do ventrículo esquerdo, no caso da insuficiência aórtica, ou está voltando da artéria pulmonar para o ventrículo direito, no caso da insuficiência pulmonar. E o quarto tipo, que é o sopro enruflar, que acontece classicamente na estenose mitral, também pode acontecer na estenose tricúspide. E a onomatopeia, esse é o mais chatinho de fazer, mas em vez de ser tutá, tutá, ele faz tutá, tutá. Aí o ruflar, o que é que vem o ruflar? Que esse que a gente faz, não sei se o áudio vai pegar também, porque é um som mais chato de reproduzir, mas ele parece o ruflar das asas de um pombo. Você está lá no parque, quem é que não gosta de fazer isso? Tem lá uns 5, 10 pombos no chão, você dá uma carreira no pombo, ele voa rapidamente e faz aquele barulho característico da asa na hora que ele alça voo, né? Então, o pessoal antigo de semiologia fez a analogia da estenose mitral com o ruflar, né, da asa do pombo. Então seria mais ou menos isso. Tutá, tutá é o normal. O ruflar seria tutar, tutar. Mais uma vez, não sei se o áudio está tão bom. Mas é isso. Passei por ridículo aqui, mas foi só para vocês entenderem direitinho. Aí sim, uma coisa importante. Tem o conceito de frêmito que a gente vai usar daqui a pouquinho. Então todo mundo na faculdade ouviu falar frêmito. Onde é que você vê frêmito? Alguns sopros cardíacos e tal. E, por exemplo, todo paciente de diálise, se você colocar a mão sobre a fístula da diálise, você vai sentir aquela reverberação, né? Então, o frêmito é a sensação tátil do sangue turbilhonado passando por ali, né? Então, você sente aquela sensação de alguma coisa vibrando. Então, por isso que o termo frêmito palpável é redundante, porque todo frêmito é palpável, é visto pela palpação. Então, é uma redundância, você está falando uma coisa que não precisa. Então, você não precisa dizer frêmito palpável em segundo de espaço intercostal em foco aórtico. Você fala frêmito em foco aórtico, ponto final. E aí uma dica bem interessante, essa dica a gente tirou do livro do Júlio Constant, um livro espetacular de semiologia, bem barato, me lembro que eu comprei na época da residência, R$30 lá no INCOL, pense, R$30 bem gasto, sensacional o livro. E aí ele tem essa figura que a gente adaptou para o livro da gente, que é o seguinte: qual é a região da mão que você vai usar para palpar coisas diferentes na parte cardiovascular? Então é o seguinte, a ponta dos dedos é muito bom para a gente procurar pulsações localizadas, que é uma sensação essa região é uma sensação mais sensível, é uma região mais sensível. Então, por exemplo, o ictus cordis, né, a região de impulso apical do coração, você consegue palpar bem com a ponta dos dedos. Essa região aqui na base dos dedos é muito bom para você ver frêmito
E bolhas palpáveis também. Às vezes a segunda bolha, por exemplo, no foco pulmonar é tão audível que se você colocar a mão em cima, você consegue sentir o choque da válvula contra a pele, sabe? A reprodução, né? E o frêmito também. Quero ver se tem frêmito e foco aórtico. Eu pego essa região aqui da mão e coloco sobre o foco aórtico. E a terceira região da mão seria essa daqui, na base da mão, onde você vai ver levantamentos. Então, como a gente falou lá na aula de palpação, eu quero ver se o paciente tem sobrecarga de ventrículo direito. Como é que eu posso ver isso pelo exame físico? Eu coloco essa parte da mão sobre o externo do paciente. Se você colocar sobre o seu externo agora, eu vejo que você não vai notar nada. Você não vai sentir uma pulsação, uma pancada sobre sua mão. Mas no caso de sobrecarga de ventrículo direito, você vai sentir sim aquela coisa sendo elevada, certo? Então, esse é o levantamento de mesocárdio, que geralmente indica sobrecarga de ventrículo direito. E aí, mais uma dúvida é o seguinte: como é que eu vou graduar os sopros cardíacos? Certamente, na época da faculdade, você viu graduações diferentes. Tinha gente que graduava em 4 cruzes, tinha gente que graduava em 6 cruzes. Outro dia desse, eu vi no prontuário alguém que graduou em 5 cruzes. Eu falei, 5 cruzes eu não conheço não, mas vai que tem. Mas a classificação clássica é a classificação de Levine ou Levine, dependendo da pronúncia, que classifica de 1 a 6 cruzes. Então, antes de mais nada, teve frêmito, vai ser de grau 4 para baixo, para cima, né? Grau 4, 5 ou 6, né? Para baixo aqui na figura. Não teve frêmito, é daqui para cima, grau 1, 2 ou 3. Beleza, aí vamos dividir melhorzinho agora. O grau 1 é aquele sopro que é discreto e que muitas vezes você só vai conseguir escutar fazendo manobras com o paciente. Por exemplo, sopro mitral, ele costuma ser melhor audível quando o paciente faz o decúbito lateral esquerdo, né? Por quê? Porque aí o coração vai se aproximar mais daquele foco mitral, você consegue escutar melhor. Sopros aórticos, muitas vezes você vai escutar melhor colocando o paciente sentado e fletindo o tórax para frente, porque aí vai aproximar mais o coração do foco aórtico e assim por diante. Então, o grau 1 seria esse, aquele sopro que você bota o paciente deitado, decúbito dorsal, fala, rapaz, não sei se tem, não sei se não tem. Na hora que você coloca numa posição específica, como decúbito lateral esquerdo, você fala, não, achei, tem aqui. O sopro grau 2 é aquele sopro que ainda é discreto em intensidade, mas você bota o paciente decúbito dorsal e você consegue escutar razoavelmente tranquilo. Do grau 2 para o grau 3, aí é uma questão subjetiva. O grau 2 é discreto, o grau 3 é moderado e importante. Aí tem um quê de subjetividade no meio do caminho. Tem gente que fala grau 2 é em um foco só, grau 3 é em mais de um foco, mas enfim, isso varia um pouco de lugar para lugar. A partir do momento que apareceu o frêmito, aí vira grau 4 para baixo aqui na tabela, certo? Então, o grau 4 é aquele sopro de intensidade moderada e importante com frêmito. O grau 5 é aquele que é a mesma coisa, sendo que só você pegar o esteto e colocar uma parte do esteto só sobre o tórax do paciente, você já o escuta, certo? Então, digamos que isso aqui fosse o esteto, o diafragma. Se você tem que colocar o esteto todo, colocar o diafragma inteiro em contato com a pele, ele é grau 4. Se você consegue colocar o diafragma de banda, encostando parcialmente na pele do paciente, seria grau 5. E o grau 6 é aquele que você não precisa nem colocar o esteto. Tá danado, Eduardo. Aí existe, isso existe. Eu já escutei umas 2 vezes. Não quer dizer que você vai escutar a 5 metros de distância do paciente, não. Aí também já é exagero. Mas só de você pegar o esteto e colocar o diafragma, digamos, sem encostar na pele do paciente, a 1 ou 2 dedos de distância da pele do paciente, você consegue escutar. Um dos que eu escutei foi na época da residência, era um rapaz com persistência coronária arterial, que era bem claro assim. Foi um dos poucos sopros, grau 6 em 6, que eu vi na minha vida. Então é isso. Resumo inicial de sopro. Agora a gente vai começar a detalhar melhor cada um e sopro fisiológico na próxima aula. Até lá.